Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacy. Yeah.
Oi, tudo bem? Tudo legal. Daquele power! Calma, cu. Pau no seu c... Oi, tudo bem? Tudo legal, né? Fala, viote, tá bom?
meu dedinho, né? Com o dequinho da pele. Estou ficando com medo. Não preciso pagar, né, meu lindo? Esse ônibus tá indo pra onde? Eu não sei.
tequinho vai sangrar. Arrancou o tequinho da pele. Fiote, tá bom? Você! O cu de sua mãe. Pesadão!